O RG vai mudar. Vem aí uma nova carteira de identidade. E ela chega recheada de novidades tecnológicas. Tudo indica que em breve os brasileiros terão uma nova carteira de identidade, muito mais moderna e tecnológica. Além de informações como altura, cor dos olhos e impressão digital, nela também estarão incluídos os dados de todos os documentos pessoais. Essas informações estarão guardadas em um chip colado ao documento, igual aos que já existem nos cartões de banco. Também existem vários elementos que aumentam a segurança contra falsificações, como, por exemplo, fundos complexos, tintas e efeitos óticos especiais. Os dados serão gravados a laser em camadas interiores do cartão, fazendo com que eles estejam protegidos contra qualquer produto químico. É segurança garantida das informações. Na prática, isso significa que agora cada brasileiro só precisará carregar este documento. Nele estarão concentrados os números de identidade, CPF, título de eleitor, carteira de habilitação. O novo documento, chamado RIC, Registro Único de Identidade Civil, tem o formato de um cartão de crédito e já é considerado um dos mais modernos do mundo. O seu documento de identidade, feito de papel, ainda continua válido, mas em breve você deverá trocá-lo pelo novo modelo. Pois é, além da urna eletrônica, tá aí mais uma prova de que o governo brasileiro só precisa de um pouco de boa vontade para sair na frente quando o assunto é tecnologia.